Nova de Itaitu. É uma das melhores do baiano, entendeu? Agradecer aos organizadores, Eduardinho e companhia. E show de bola. Prova top. Edu, tá de parabéns aí. A galera aqui também, parabéns. Prova muito boa. Um lugar especial, bem acolhedor. E a trilha, meu irmão, é pra quem tem coragem mesmo, viu? Porque tá top, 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 top. Tem um luxo. Melhor do mundo. Mas a trilha foi maravilhosa, sem detalhe. O terreno muito bom. Muito cheio de obstáculos, de raízes, de terreno, de riachos. E quem não veio, perdeu. Porque Itaitu é o pau.